Eu quero passar na minha bolsa. Ela adora o Mano. Ela tem uma reação muito engraçada com ele, que é... ela brinca com ele, ela às vezes faz... Ele parece borracha, porque ela bate-lhe as palmas, ela mexe-lhe nos braços, ela salta, ela faz tudo ao Rodrigo. E não há vez nenhuma que vá para a cama e que não dê um beijinho ao Mano e um abracinho. E não há vez nenhuma que acorde de manhã e a primeira coisa que ela faz é ir ver de Mano. E usa uma expressão muito gira que é: "Oh mãe, o nosso menino já acordou." É o nosso menino, portanto não é o meu, nem é o nosso menino. Acho que tem essa expressão muito engraçada. E ela acaba por estar um pouco ligada a ele e ajudá-lo e puxa por ele também. Eu acho que ele desenvolve mais até pela interação que ela tem com ele.